Gente, tô triste, triste, triste. Porque eu vou ter que viajar pra fora do Brasil. Então só vou fazer isso aqui quando eu voltar. Vou tirar férias agora. Terminar minhas férias, né? Que sempre viajo essa época. Ai, tô frustrado, não vou mentir. Mas segurem a vontade de ter a Branquinha de Neve. Quando eu voltar, então o principal para o Alexandre, eu já consegui que foi o emprego dele. O pessoal vai na casa dele ter segunda-feira já para resolver. Alexandre, segura um pouquinho. A Branca de Neve vai ser leiloada para alguém meu. É isso, mas estou triste, triste, triste. Frustrado. Porque eram duas famílias que eu ia ajudar bem muito. Não é que eu possa ajudar com meu dinheiro, eu posso, mas eu já faço isso o tempo todo, sabe? E dessa vez eu queria. Gastei também aqui, né? Bom, sem justificativas. Segurem à vontade, por favor. Quando eu voltar de viagem, a gente faz aqui a rifinha da Branca de Neve. Rapaz, não fique triste, não. Todo mundo vai comprar. Eu vou cuidar dela direitinho, viu, minha gente? Ele vai viajar, mas pode deixar que eu vou cuidar. Todo mundo vai comprar, não se preocupe, não. Tá bem baratinho, tá ótimo o valor. Essa lindinha, ô, gostosa. Quem sabe, né? Você vai ficar andando com ela? Sabe mandar de bis? Quem disse que eu não sei, não? Então cuide dela. Tão bonita, vou cuidar bem direitinho dela. Pode deixar, viu, minha gente? Esse negócio de derrubar site é massa, tipo assim, que massa, derruba o site, mas sabe, vixe, também é frustrante às vezes. Mas obrigado, Senhor, obrigado por me dar pessoas que confiam tanto em mim, gostam tanto de mim e se jogam em tudo que eu chamo. Muito obrigado, eu amo muito vocês, muito, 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 muito mesmo. São anos e anos, muita gente tentando sujar minha credibilidade ou falar mal de mim e minha galera continua aqui. É nessas horas que eu vejo que nada mudou. Mas é isso, então, faz as malas. Algumas pessoas muito especiais vão viajar comigo, inclusive uma delas é muito especial. Tem uma história linda, um pouco parecida com a minha história, assim, de, sabe, de saindo de um lugar, entrando em outro, e aí tá numa fase meio assim, meio cá, e vou levar também pra se divertir junto com a gente, pra vocês conhecerem melhor. Bom, então é isso. Muitas surpresas virão nos próximos dias. Confia em mim, tá?